Olá a todos, sou Diogo Peixoto, sou personal trainer e tenho como missão ajudá-lo a alcançar uma boa condição física. Seja pelo gosto da prática do exercício físico, da melhoria da sua saúde ou até mesmo porque não se sente bem com o seu corpo, estarei sempre ao seu dispor para ajudá-lo a atingir as suas metas. Para te ajudar. Será que vais conseguir aceitar esse desafio? Fica à espera.